Salve, galera! Trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez eu vou gravar o Moving Beach Wallpaper. Beach é praia, tá? E vamos em inglês. Dá um agree aqui. Tirar esse anúnciozinho da tela. Set live wallpaper. Set live wallpaper. E eu vou fazer um vídeo mostrando como colocar esse papel de parede de festa também no canal. Mas vamos pro que interessa, né? Que é o Moving Beach Wallpaper 3D 4K. Basicamente, isso é uma praia em movimento. Vocês podem ver que tem as ondas vindo e tal. E os flocos e gotas de chuva caindo também. E vamos lá. Pra você colocar esse papel de parede top gold e muito chave de gold, maravilha gold, você só faz assim, ó, definir plano de fundo. Clica ali. Beleza? Aí você sai e já vai estar definido. E esse papel de parede eu vou fazer também. Vou gravar também. Já tá definido o plano de fundo da praia em movimento, beleza? Ó, tá definido na parte inicial, na tela inicial. E tá definido também no minha tela de bloqueio. Beleza? Então vamos aí. Quanto tempo de vídeo? 1 minuto. Se inscrevam também. Não deixem de se inscrever no meu canal secundário. E conheçam a página da banda Vinil pra Cassete. Que o link da página deles vai estar na descrição desse vídeo. E o link do meu segundo canal também vai estar na descrição desse vídeo. Ah, não posso esquecer. Se inscrevam também no canal do meu parceiro Xaninho. Que o link do canal dele vai estar aqui na descrição também. Beleza? E tem aqui também, ó, configurações. Loading. Configuration. Beleza. Opa. Não. Tem aqui as configurações do papel de parede. Beleza. A flechinha pra voltar. Aí quando aparecer isso aqui, ó, vai aparecer planos de fundo interativos. Esse aqui, que eu vou. Tem esse aqui também que eu vou fazer um vídeo mostrando como colocar ele no papel de parede como plano de fundo no seu celular, beleza? Tem esse e tem esse. Mas hoje o objetivo é esse. E deixa eu ver quanto tempo de gravação. 2 minutos. E galera, eu sei que o vídeo é curtinho, beleza? O vídeo é curto. É curto entre aspas, né? Ele é meio longuinho também. Mas é isso. Se você gostou, já sabe o que fazer, né? Arrasta a tela pra baixo, clica no joinha, clica no. Arrasta ela um pouquinho mais pra baixo, clica no botãozinho vermelho, clica no sininho. Pra sempre quando sair algum vídeo novo aqui do canal, você receber as notificações em primeira mão, antes de todo mundo, beleza? Então não perde tempo. Já se inscreve, deixa o like, comenta, compartilha, favorita. Compartilhe nas suas redes sociais, que isso vai ajudar demais, beleza? Então é nóis, valeu! Link do meu segundo canal na descrição, link do canal do Xaninho também na descrição. E eu acho que é isso. Valeu!